gusta. Reina de la, sería reina del coco negro. No, pero es una cosa muy buena. Es buena, sí. Es una cosa muy buena. Porque es como si fuera la mejor de las mejores. Entonces, eso en la vida real puede ser muy bueno también. Yo no sé si es así. La vida real. No, Isa tiene una vida muy buena. Es muy famosa. Es novia del chico más guapo del colegio, es amiga de la mejor amiga del mundo. Y además estudia en el Colegio Bravo. Ahora es algo nuevo para ustedes, que viene pronto. Pero en la vida real, pues María Gabriela sí también entra en una vida muy buena, gracias a Dios. Aunque ela falou é que na novela ela tem a felicidade de ter um namorado como Alex, tem uma super amiga como a Linda, e que na vida real também, na vida real ela se considera uma felizada por ter todos eles, mas que ela não se acha a rainha da cocada. Isso é importante, você não ser convencida, né? Porque não eres convencida. Senão seria antipática, né? As meninas querem fazer perguntas. Vamos começar com essa menina. Você chama Nicole. Nicole, aqui de São Paulo. Nicole, faz a sua pergunta. Eu queria saber se foi difícil gravar o programa. Vamos ver, linda, responde. Não foi difícil, senão que foi como muito rápido. La primera temporada casi siempre estábamos en los estudios, entonces cuando salíamos no nos dábamos cuenta del éxito que tenía Isa. Recién nos dimos cuenta en la primera firma de autógrafos, que la tuvimos en Caracas, y nos dimos cuenta que éramos un éxito y que estaba gustando Isa, TKM. Ela falou assim que ela não percebeu, ninguém percebeu, porque a primeira temporada eles tiveram que ficar muito tempo no estúdio, então quando eles saíam do estúdio eles não tinham noção do sucesso que eles estavam tendo, até um dia eles irem numa noite de autógrafos num shopping, e aí eles perceberam o sucesso que eles eram, porque estavam a lutar. Quem quer perguntar você? Como é que você chama? Giovana. Qual é a pergunta, Giovana? Eu queria saber se vocês têm alguma preferência pela novela, se vocês preferem IZTKM ou IZTK+. As dois. Cada uma tem sua coisa especial. Agora, IZTK+, só para explicar para o pessoal, eu sei que eu assisto IZTKM pela Band. IZTK+ passa em canal fechado. E a Cristina não vai estar, mas a Band vai passar a segunda fase do IZTK+. Mas por que você não vai estar, Cristina? Surpresa. Ah, você volta depois? Não, eu adoro o personagem dela da novela, é muito simpático, porque ela é ruim até a parte da novela, depois ela é boa. É que em la primeira temporada, al final, eu me converti em buena, e então, joven, era amiga de Isa, e pues, não se justificava de repente que eu sea mala tan rápido, então eu perdi toda mi fortuna, mais dinheiro, ¿no? E me fui a Europa, então quando cheguei, me volví mal outra vez. A lo mejor por ahí aparezco. Para transformá-la em boazinha, fizeram ela perder todo o dinheiro dela e ela se transformou em boazinha. Então IZTK+ é a próxima fase do IZTKM que vai estrear na tela da Band também. Quer dizer, quem está acompanhando já está sabendo em primeira mão que tem personagens diferentes, tem intrigas diferentes. A Cristina no começo não aparece e depois ela volta com tudo, pelo vendo aqui. Você quer fazer a pergunta? Qual é o seu nome e qual é a pergunta? Maria Beatriz é meu nome. Qual é a sua pergunta, Maria Beatriz? Tipo, se vocês... vai ter outra novela. Vai ter outra novela, sim. Já teve duas. Vai ter outra depois? Depois de IZTK+, vai ter outra? Vai ter terceira fase, não? Eu acho que você tem que escrever pra... Pedir. pra tocasul.com e também pra mundonic.com. Eu quero a terceira temporada, ou melhor, um filme. Quer dizer, na verdade, só se você quiser. É muita sedução pra ela. A gente vai fazer um filme só se você quiser. Só mesmo. Ele quer uma campanha que todos os fãs brasileiros, que são milhares, milhões, na verdade, que lhe escrevam pra pedir um filme. Já pensou se começar a ter um filme? Que nem High School Musical, né? Começa com o filme número 1, número 2, vai ser incrível. Vamos ver, a sua pergunta, por favor. Como é que você chama? Eu chamo Maria Júlia e eu queria saber como é que foi morar na Colômbia e ficar na Colômbia, longe dos familiares, dos amigos, fazendo IZTK+ com outras pessoas de outro país, com outras culturas. Eu sei que a Mica é argentina, mas com o pessoal da Colômbia.
quer responder, Eli? Bien, bueno, mi vida en Colombia fue una experiencia muy, muy bonita. Tuvimos que conocer gente nueva, compañeros nuevos de trabajo, adaptarnos a un nuevo ritmo de trabajo. Y lo hicimos con el mayor cariño del mundo y el resultado lo van a ver en pantalla, lo pueden ver ahora a través de mí. Vamos a ver, deixa ela falar. Então, eles falaram que fizeram o trabalho com muito carinho, e que fica mais, que eles trataram com muito carinho. Vocês vão ver isso refletido na tela quando passar aqui, e que eles fizeram o trabalho com muito amor e muito carinho. Você fica mais é demais. Não é? E você fica mais é demais. É demais. Ah, vamos lá para uma última perguntinha. Essa moça do lixo na cabeça. Eu queria saber se vai ter chance de haver o filme da TKM ou da TKMAS. Então nós dois shows com dois, da TKM e com Isa TKMAS. Ah, bueno, ahorita estamos haciendo Isa TKM, la gira, pero estamos montando un show en Venezuela, estamos ensayando bastante, donde se mezclan las dos temporadas. Entonces van a poder disfrutar tanto de Isa TKM como Isa TKMAS juntas. Pronto. Escuta, vocês brigam entre vocês de vez em quando, não? Pelean entre si, não? Não. Oh, não vale mentir, não vale mentir, não vale mentir. Vocês se dão bem nas turnês todas? Pode falar a verdade, as crianças têm curiosidade de saber como é que funciona uma banda que viaja, que acorda de manhã, toma café, almoça, janta, tem uma hora que ninguém aguenta olhar pra cara do outro. Não pinta esse clima chato? Não. Sim, a vezes nos peleamos porque vai na ventana. Brigam porque um quer ir na janela, o outro quer ir na ilha do avião, no corredor, então aí tem essas briguinhas. É só isso. É briga de irmão só, então. A gente viu nas reportagens que os fãs de Isa TKM, eles gostam de se vestir como os personagens, né? E por isso nós montamos aqui um set para que as crianças mostrem que estão por dentro da moda Isa TKM. Então nós temos a Jade Ferreira e o Lucas Hansen, a Helena vai vestir o menino e a Ana vai vestir a menininha, que é a Jade. Primeiro, enquanto eles se levantam, eu vou chamar uma reportagem para vocês que estão em casa entenderem melhor que espírito é esse. Veja.